Desafios. Oferecimento Garoto, sempre garoto. Cuidado agora no mês de dezembro. Você precisa ter o controle, o domínio próprio, para que você não fique endividado. A Bíblia nos ensina que nós não devemos viver tomando dinheiro emprestado. Viva dentro da sua realidade. Porque você fazer uma preparação para essa estação, você vai fazer coisas praticamente que vão ser maléficas. Porque você vai ter que, em poucos dias, demonstrar um resultado que teria que ser sido feito a longo prazo. É o programa Desafios que está começando. Mais uma vez, muito obrigado pela sua companhia. Estamos no mês de dezembro, um mês de alegria, de festas, Amigo X. Mas também, olha, um mês que nós precisamos tomar cuidado com os nossos gastos. E já no primeiro quadro, eu vou trazer uma palavra para você não viver tomando dinheiro emprestado. No quadro Variedades, um bate-papo muito especial com o profissional de educação física. Ele é professor de ginástica localizada, aperfeiçoamento em grupos especiais e membro da ACSM, Sérgio Orofino Júnior. Temos o quadro Fique de Olho e no final do programa um videoclipe especial com Daniel Sou. É hora de reunir a família, convidar os amigos, é o programa Desafios que está começando, nós voltamos em instantes. O OK está aqui, pertinho de você. Aqui é tudo OK. Loja ampla, bem iluminada, refrigerada. OK também é a qualidade que você percebe em tudo. Produtos fresquinhos, selecionados e que variedade. E para completar o prazer nas compras, o OK capricha no atendimento. Posso ajudar? O preço não tem comparação. No atacado ou no varejo, é sempre o melhor. Obrigado pela preferência. OK Super Atacado. Aqui você compra mais barato. O mês de dezembro chegou e é um mês de muitas festas. E tem uma coisa que nós fazemos que gera muito prazer, gera um gozo, uma alegria, que é gastar dinheiro, comprar. Aliás, existem pessoas que fazem até tratamento, porque isso é uma doença, o consumismo. Mas eu queria dividir com você, porque o que a Bíblia fala? Salomão foi um homem muito rico. E a Bíblia diz que, dentre os homens, nenhum outro teve sabedoria como Salomão. E ele diz o seguinte: o rico domina sobre o pobre. Quem toma emprestado é escravo de quem empresta. Provérbios 22, verso 7. Então, não viva tomando empréstimos. Nós sabemos que dezembro é um mês que nós precisamos presentear as pessoas. Festas, Amigo X. Nos preparamos para as nossas viagens de final de ano. Gastamos dinheiro com o nosso carro. E, enfim, parece que janeiro vai chegar daqui a muito tempo. Mas não, menos de 30 dias, janeiro chega. E aí nós temos que fazer a rematrícula, material escolar, nós temos que pagar IPVA, IPTU, alguns casos nós temos de fazer novos seguros. E você que é um cristão praticante, não pode roubar a Deus, tem que entregar o seu dízimo, dar a sua oferta na sua comunidade, onde congrega. Portanto, tome cuidado agora no mês de dezembro, não viva tomando dinheiro emprestado. Isso é a Bíblia que ensina. E olha, eu recebi um material sobre agregando valor à vida. Dr. João da Cruz Parente, ele é um diretor de banco, aposentado, e ele mandou para mim um artigo muito interessante, eu queria dividir com você. Hoje em dia, muitos fazem uso insensato de crédito fácil, que frequentemente torna-se a desgraça deles. Deus se agrada daqueles que sabiamente usam de parcimônia nos seus gastos, e assim não contraem dívidas, na tentativa de viverem acima de suas posses. Ele pegou, inclusive, o comentarista da Bíblia de Estudo Pentecostal. Então, cuidado agora no mês de dezembro.
Você precisa ter o controle, o domínio próprio, para que você não fique endividado. A Bíblia nos ensina que nós não devemos viver tomando dinheiro emprestado. Viva dentro da sua realidade. E olha, às vezes, porque agora no mês de dezembro nós recebemos o 13º, nós achamos que estamos com um poder maior de compra, mas a realidade de janeiro não é a mesma de dezembro. Então nós precisamos ficar ligados, atentos e vigiar. Mas a Bíblia nos ensina algumas coisas que eu quero dividir com você. Não viva tomando empréstimo, a Bíblia ensina isso. O rico domina sobre o pobre. Tem gente que quer continuar sendo pobre, mas a Bíblia nos ensina que Deus nos prospera, que Deus nos traz uma condição de vida melhor. E prosperidade, na ótica de Deus, não é somente finanças, é a ausência de necessidade em todas as áreas. E o texto diz o seguinte: quem toma dinheiro emprestado é escravo de quem empresta. Como eu posso então organizar as minhas finanças? O que a Bíblia ensina? Veja bem, eu quero dividir com você 4 pontos rapidamente. Em primeiro lugar, Jesus nos ensina que nós precisamos organizar as nossas finanças. E no livro de Lucas, capítulo 14, verso 28, Jesus fala sobre planejamento. Porque existem pessoas, empresários, empresárias, que não sabem quanto ganham, quanto a sua empresa fatura, não tem controle sobre o seu estoque, os empregados vivem fora da sua realidade financeira. Então Jesus fala sobre economia, a Bíblia fala sobre planejamento. Como você vai construir uma torre sem antes sentar e calcular para ver se tem condição de começar e terminar? Então, a primeira coisa, nós precisamos ser organizados, aprender a fazer conta e viver dentro do nosso orçamento e termos controle mesmo sobre aquilo que ganhamos e sobre aquilo que nós temos. Aí vai para você que é empresário e para você que é empregado. Em segundo lugar, a Bíblia nos ensina aos que querem ficar ricos. Salomão ensina em Eclesiastes capítulo 5, versos 10 e 11. Aquele que quer correr atrás do dinheiro jamais se fartará dele. E no livro de Timóteo, capítulo 6, 8 e 9, diz que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Então tem pessoas que estão sendo consumidas pelo trabalho, porque o primeiro alvo, o primeiro objetivo, a meta que ele estabeleceu é de ficar rico. E a Bíblia diz que essa pessoa que ama o dinheiro, que se corrompe, ela será destruída. Terceira coisa que nós aprendemos na Bíblia: cuidado com o desperdício. Você que é empresário, você que é empregado. Jesus, quando fez a multiplicação dos peixes lá e dos pães, João capítulo 6, verso 12, quando todos foram saciados, Jesus pediu aos discípulos que recolhessem todos os pedaços que sobraram. Então, o que o texto quer nos ensinar? Você às vezes compra o pão, vai à padaria e compra ali uma quantidade de pães, toma o seu café, mas sempre sobra 2, 3 pãezinhos e você joga fora. A Bíblia nos ensina que nós não devemos desperdiçar. Não somente aquilo que comemos, mas às vezes você está desperdiçando o seu tempo. Poderia estar produzindo, poderia estar estudando, mas às vezes está desperdiçando literalmente o dinheiro. Para ganhar é difícil, mas para gastar é muito fácil. E às vezes você está jogando esse pãozinho fora, que, na verdade, ele está fazendo falta na mesa de muitas pessoas. E a Bíblia diz que nós não devemos desperdiçar. E em quarto e último lugar, a Bíblia nos ensina que o Senhor lhes acrescentará grande prosperidade. Deuteronômio 28, versos 11 e 12. Deus, o Senhor, ele nos prospera. Eu sei de onde Deus me tirou, sei onde ele tem me colocado, as portas que ele abriu para mim. Ele quer fazer o mesmo por você, mas é o Senhor que vai acrescentar. Mas você quer deixar Deus acrescentar na sua vida? Jesus falou o seguinte: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Ainda no livro de Deuteronômio 28, 14, fala que nós não devemos nos desviar, não podemos nos desviar dos mandamentos de Deus, nem para a direita e nem para a esquerda. Assim nós seremos abençoados. Nós seremos colocados como cabeça e não
por cauda. Nós teremos para emprestar e não vamos tomar dinheiro emprestado. Então não viva tomando dinheiro emprestado. O mês de dezembro é um mês que somos motivados a comprar, somos motivados a gastar. Isso traz uma sensação de prazer muito grande, mas a conta vai chegar. E ninguém te empresta um valor para receber o mesmo de volta. Viva dentro da sua realidade. Cuidado com os gastos de final de ano. Janeiro chega em menos de 30 dias. Deus abençoe você e espero que esta palavra ela sirva de edificação, não somente para você, mas que você possa usar desta palavra para ajudar outras pessoas também. E essa matéria continua no site do programa Desafios. Buscando o melhor da informática para a sua empresa? Consultoria, suporte técnico e soluções corporativas para garantir agilidade, disponibilidade e segurança dos dados para a sua empresa. Multiconecta. Ainda que a figueira não floresça, nem a... Agora quero convidá-lo para juntos viajarmos para a Terra Santa no dia 25 de abril de 2013. Não deixe para a última hora, senão você vai ficar de fora. Os contatos estão no vídeo para todas as informações. Nós sairemos de Vitória, vamos para a Turquia. Você vai conhecer este país maravilhoso, Istambul, a cultura e principalmente algumas das cidades para onde o velho apóstolo Paulo escreveu as suas cartas. Depois nós vamos para Israel, Jerusalém. Você vai conhecer o Muro das Lamentações, o Jardim do Túmulo, o Mar da Galileia, Tiberíades. Vamos também para a Palestina. Você vai conhecer onde Jesus nasceu, Belém. E vamos encerrar a nossa viagem na França, em Paris. Você não vai perder essa. Todas as informações, os contatos estão no vídeo. Estarei liderando esta caravana pela terceira vez e você é o meu convidado. E olha, se possível, leve a família. É uma viagem dos sonhos. O verão se aproxima e com ela a preocupação de preparar o corpo para esta estação tão bonita. Eu convidei para o nosso quadro de variedades um profissional de educação física, professor de ginástica localizada, aperfeiçoamento em grupos especiais e membro da ACSM. Eu converso com Sérgio Orofino Júnior. Sérgio, uma alegria recebê-lo aqui no programa Desafios. Alegria minha. Sérgio, o verão está aí, não é verdade? É verdade. E essa galera, esse povo aí que está preocupado em se prepararem, né? Preparar o corpo, na verdade, para essa estação. O que a gente fala é que a preparação para uma temporada, uma estação, ela é do ano inteiro, né? E não somente no momento. Não, né? Somente no momento. Por quê? Porque você fazer uma preparação para essa estação, você vai fazer coisas praticamente que vão ser maléficas. Porque você vai ter que, em poucos dias, demonstrar um resultado que teria que ser sido feito a longo prazo. Então, o primeiro toque que a gente dá é que a atividade física seja uma constante na vida das pessoas, né? Ou seja, o atleta ele não se prepara para a competição na véspera, né? Não. Existe todo um processo, principalmente de pré-temporada, para que ele chegue nas competições num limiar excelente de performance, né? Quais os cuidados aí, principalmente para os nossos jovens, essa rapaziada que se preocupa, inclusive, em tomar bombas, né? Para ter um corpo para apresentar no verão, braços fortes, né? Os efeitos colaterais são muito grosseiros e as pessoas tentar passar etapas. O que eu falo é que você tem que ter um acompanhamento multidisciplinar, né? No caso das pessoas que requerem um resultado muito apurado. Seja de um profissional de educação física, seja de um médico, seja de um fisioterapeuta ou nutricionista. E partir para o lado do anabolizante, do esteroide anabolizante, que é uma droga e é ilícita, e ela é passível de prisão,
é o último momento, se não nenhum momento. Eu tenho como ética, eu não trabalho com quem deseja esse tipo de acompanhamento de esteroide, é uma coisa minha, tenho colegas que trabalham, mas eu não trabalho, porque eu sei os malefícios. Então, como eu sou um profissional de saúde, eu não posso incentivar esse tipo de prática na sociedade. Queria até que você explicasse sobre a CSM. Então, a CSM é o Colégio Americano de Medicina do Esporte. É a maior referência em prescrição de exercício hoje. E eu sou membro estudante, né? Não sou membro pesquisador, mas membro estudante há muito tempo. Conforme o senhor falou, eu tenho uma especialização em grupos especiais, que são aquelas pessoas que estão inseridas em algum tipo de grupo, seja hipertenso, cardíaco, diabético. Basicamente, eu devo hoje a um colégio americano todas essas diretrizes para poder trabalhar com cada pessoa de forma diferenciada. Agora eu vou falar sobre algo que é meio complexo. Porque, na verdade, o verão se aproxima, é uma estação bonita, as pessoas se preocupam muito com o físico. Mas eu sei que o Sérgio tem uma preocupação também com o espiritual. Ah, demais, é minha vida, pastor. Né? E como nasceu isso na vida de um personal trainer? Essa história de Deus, de Jesus, de viver essa espiritualidade associado ao físico. Eu acho que Deus é um Deus maravilhoso, né? Eu acho que ele já cuidava de mim antes de eu ter esse encontro com ele. E, na verdade, tudo começou com a minha esposa hoje, que se converteu primeiro. E eu tive uma resistência muito grande até o momento que foi chegado o meu encontro. E hoje eu falo para as pessoas, meus alunos que estão me assistindo, meus amigos, eles sabem disso, primeiro está o reino na minha vida. E por eu ter colocado o reino na minha vida, tudo mais tem me sido acrescentado. Quantos anos tem, Sérgio, que você teve essa experiência com Jesus? 12 anos. E como era a vida do Sérgio antes de Cristo? A vida do Sérgio sempre foi como uma pessoa que está fora da igreja, que não teve esse encontro, né? Fazendo as coisas que biblicamente são erradas, mas sem ter essa noção de que era errado. Não, você entendeu? Fazia, mas não sabia o que sabia, estava fazendo. Não sabia, não sabia. Inclusive errado. A nível espiritual. Já busquei linhas espirituais, achando que era para Deus, e que hoje a gente vê que não é o caminho correto, baseado na palavra de Deus, que hoje é o que direciona a minha vida e da minha família. Então, esse Jesus que entrou na vida do Sérgio, nestes 12 anos que você tem caminhado, você, sua família, inclusive profissionalmente, o que mudou? Eu acho que mudou tudo, pastor. Eu acho que, principalmente, eu falo para as pessoas, a obra de Deus, ao entrar na sua vida, eu acho que ela te dá o equilíbrio. Seja o equilíbrio espiritual, seja o equilíbrio humano, porque hoje eu não me vejo sem a presença do Senhor na minha vida. Sérgio, nós vivemos um tempo, talvez até nessa última década, uma preocupação muito grande com o corpo, a exposição, a mulher, inclusive, que é um ser maravilhoso que Deus fez, mas às vezes a preocupação é em demasia com o físico e esquecendo do espiritual. Queria que você falasse sobre isso. Toda a busca do homem em cima das coisas materiais é para preencher esse vazio que Jesus preenche na nossa alma. Então, até em relação à parte física, eu acredito que o homem, por ele não saber que o único que vai preencher a sua alma é Jesus e preencher realmente, sem subterfúgio, o homem ele busca em várias situações aquilo que é para preencher a alma. Que somente, eu falo para você que está me ouvindo, somente Jesus ele preenche a nossa alma. Não existe outro. Você pode estudar, né? Você pode ter um carro bom, um apartamento bom, uma família maravilhosa, mas o que vai preencher é o Senhor na sua vida. O que o nosso telespectador precisa fazer para ter este Jesus que trouxe essa riqueza na vida do Sérgio? Você basta abrir o seu coração. Jesus vai entrar e ele mesmo vai modificar o que ele quiser, não o que você quiser. O que ele quiser, ele vai mudar. E eu tenho certeza que esse equilíbrio que hoje eu consegui alçar, lógico, isso depende de oração todo dia, né?
Jesus é um Deus vivo, né? Ele ouve as nossas orações, ele responde as nossas orações, ele fala conosco, seja através das manifestações do Espírito Santo. Mas é o melhor momento e é a melhor coisa que eu tenho na minha vida e, consequentemente, na vida da minha família. Sérgio, quero agradecer por ter atendido o nosso convite. Parabéns aí pelo profissional que você é da área da saúde. Mas, acima de tudo, por essa experiência, esse compromisso que você tem e transmite para nós, com Deus. Muito obrigado, pastor. Sucesso aí. Deus te abençoe. Para você que está em casa, é o programa Desafios, trazendo esta matéria especial, conversando hoje com um profissional da área de educação física, mas acima de tudo, é esta experiência do Sérgio com Jesus. E como ele disse, Deus ama você do jeito que você é e como está, como se encontra agora em casa. Basta que você queira abrir o coração e assumir um compromisso real com o Senhor Jesus. Eu gostaria de apresentá-lo pessoalmente toda quinta às 19h30, no domingo às 19h, o endereço está no vídeo, também nós temos uma igreja na Serra, onde você pode também encontrar esse Jesus que vai mudar a sua história. Desafios, volta já. No Jornal Tribuno desta semana saiu uma matéria onde um juiz foi entrevistado e ele aponta as falhas ou algumas falhas na área da segurança e fez a seguinte afirmação: não há segurança. E este é o nosso sentimento mesmo, capixabas. Nós nos sentimos inseguros, estamos preocupados, chocados, estarrecidos com tanta violência, sensibilizados com o sofrimento de tantas pessoas inocentes que estão morrendo por causa da violência. Somos um dos estados, né, moramos num estado, um dos mais violentos do país. E o que me preocupa é que é um estado pequeno. Nós estamos aí com aproximadamente 3 milhões e 600 mil habitantes. Eu não sei o que os nossos gestores, os nossos políticos estão idealizando, organizando para combater esta violência. Na verdade, a gente fica preocupado, porque se você entra numa delegacia, você vê que os nossos delegados têm condições muito mínimas, é precário. Quando você vai ver, entra numa vara, seja ela qual for, onde um juiz trabalha, as condições que ele tem para trabalhar também são muito limitadas. O que os nossos governantes estão fazendo, pensando sobre essa questão da área da segurança? Mas eu quero chamar a atenção também dos líderes religiosos, das comunidades, das igrejas. Nós precisamos ajudar o Estado, nós precisamos participar mais, mas, acima de tudo, atrair a atenção de Deus para o Estado do Espírito Santo através da oração, pedindo a Deus, ajuda de Deus, auxílio de Deus, porque a oração, ela é poderosa e ela é eficaz. Eu tenho certeza que se nós começarmos a orar, colocar o nosso joelho no chão, jejuar, nos consagrando, pedindo a Deus, sabe, que venha abençoar não somente o Estado do Espírito Santo, mas o Brasil, porque a Bíblia diz: feliz a nação cujo Deus é o Senhor. E onde Deus está, não tem droga, não. Onde Deus está, não tem cachaça, não tem uísque, não tem crack, não tem maconha. Então nós precisamos levar Deus para esta sociedade. As boas novas do Evangelho de Jesus Cristo transformam não somente o cidadão, mas uma nação por inteiro. E esta responsabilidade cabe a nós, igreja, aos gestores políticos que nós escolhemos, elaborarem projetos, sabe, trabalharem, recebem para isso. Nós pagamos impostos e muito caro para não termos segurança. Então fica aqui uma palavra para a igreja orar,
para uma maior participação, inclusive na área social também, mas também de responsabilidade. Vamos responsabilizar aquelas pessoas que eram para trabalhar e trazer para nós uma condição mínima de segurança, a qual hoje nós não temos. Estamos encerrando mais um programa Desafios. Você fica agora com um videoclipe especial do Daniel Sol. Tenho certeza que vai falar muito ao seu coração. Muito obrigado pela sua companhia. Tenha uma excelente semana e até o próximo programa, se Deus quiser. É hoje que o coxo vai se levantar, tomar a sua cama e andar, como um dia em Cafarnaum. O milagre vai chegar. É hoje e ninguém pode adiar. O surdo vai ouvir, o mudo vai falar. É hoje que aqui Bartimeu um milagre vai enxergar. Já ouço um barulho, um fluir, algemas a quebrar, muralhas a cair. É o rio Gion, o impossível vai nascer. Pode esperar e glorificar, pode adorar e esperar. O rio no deserto vai brotar. Hoje vai romper o apé, o céu moveu. Teu pedido a Deus chegou. Jesus intercedeu, o milagre alcançou. Já é hora. Vai se levantar, tomar a sua cama e andar, como um dia em Cafarnaum. O milagre vai chegar. É hoje e ninguém pode adiar. O surdo vai ouvir, o mudo vai falar. É hoje que aqui Bartimeu um milagre vai enxergar. Já ouço um barulho, um fluir, algemas a quebrar, muralhas a cair. É o rio Gion, o impossível vai nascer. Pode esperar e glorificar, pode adorar e esperar. O rio no deserto vai brotar. Hoje... Desafios. Oferecimento Garoto, sempre Garoto.